Optou por estar na linha de frente com algum tipo de segurança, né? Porque ali a gente viu o que de fato acontecia. Usavam os coletes em alguns momentos, em outros não, porque quando você entrava em vilas que estavam dizimadas, eram pessoas que não tinham, às vezes, nem o que vestir, e você entrava ali como um astronauta. Era como se você comunicasse para aquelas pessoas: olha, a minha vida vale mais do que a sua. É. Você passa arrogância. Então. É o ato de, de, de exercer a profissão de jornalista é, ele foi mudando na história das, das coberturas de guerra é, antes é, nos anos 80 por exemplo se você se identificava como jornalista você era protegido você, ligava, você transportava ali um, um cartaz escrito press a imprensa e você era protegido é como mas é mas... uma regra exatamente como... mas a partir da guerra na bósnia isso mudou porque os franco atiradores passaram a alvejar jornalistas e já na guerra do iraque jornalistas Sabendo passaram que era Jornalista. Sabendo que era jornalista. Isso aconteceu ah, muitas vezes. Jornalistas passaram a ser alvejados, porque passaram a ser responsabilizados por uma propaganda, especialmente contra os sérvios, né? Entendi. Os sérvios começaram a achar que havia uma campanha muito grande na imprensa internacional e começaram a alvejar, eles começaram a se divertir atirando em jornalistas. E já no Iraque, jornalistas passaram a ser moeda de troca para sequestro. Jornalistas entendi. passaram a ser sequestrados, jornalistas passaram a representar. Pra prisioneiros de guerra. Prisioneiros de guerra. Passar não significa dinheiro. Então, para você saber como você deve se portar, você precisa saber em que terreno você está pisando. Em alguns lugares, Compensa você se identificar com o um jornalista. Em alguns lugares é fundamental você usar todo o aparato, colete, capacete, é importante. Em outros, não, porque você se vai misturar. passar a um mensagem, se misturar, ah, se infiltrar tá. melhor. Então, o que vai determinar isso é o conhecimento do terreno. Entendi. Saber onde você está pisando. E da situação política que está que acontecendo. Exatamente. Você me mostrou uma foto agora com, com uma roupa típica do Afeganistão é, o um Perran É. Isso você ganhou deles? Você compra? Isso, isso eu comecei a fazer várias entrevistas logo tem na minha chegada. Tem foto te mostrar? A gente mostra, mostra aqui essa foto tem. que você me mostrou. Tem, tem sim. É, eu fiz inclusive porque foi o seguinte: quando eu cheguei lá. É... Eu fiz algumas entrevistas onde eh, talibãs disseram que só não, me, não nos matavam, eu e o meu cinegrafista, eh, porque eles não tinham ordem, porque senão eles nos matariam pelo simples fato de nós não sermos muçulmanos. Eh, e um rapaz que eu conheci ali eh, localmente, que era muito inteligente, intelectualizado e que serviu como tradutor, né? ele falava inglês muito bem eh, e falava também o Dari, que é o persa, e falava o pastum, que é, que é a língua predominante entre os talibãs, e ele me conselhou a usar essa roupa. Deixa eu ver. que é estava aqui. Usar essa roupa que chama-se Perran justamente porque chamaria menos atenção. Entendi. É isso por aqui. Está pegando aí, mandíbula? Mais perto? Hein? É uma roupa muito comum, usada há milênios, faz parte da cultura afegã, uma cultura que tem muito orgulho de. Em que pese ter sido invadida milhares de vezes, um o Alexandre o Grande é. invadiu, uh, Gengis é. Khan invadiu, o Império Britânico invadiu, o Império Soviético, o Império Americano, mas eles jamais foram colonizados.